Poços de Caldas e tênis de mesa, dias 16 e 17 de março na Associação Atlética Caldense. Categorias Mirim, a veteranos masculino e feminino, reunindo os melhores atletas do Brasil. Participação da Seleção Brasileira Adulta, bicampeã pan-americana. Grand Prix Poços de Caldas e tênis de mesa, dias 16 e 17 de março na Caldense. Realização, Confederação Brasileira de Tênis de Mesa, Federação Mineira de Tênis de Mesa. Promoção, Prefeitura Municipal de Poços de Caldas. Apoio TV Poços.